a dificuldade para iniciar, a dificuldade financeira, né? E aí quando vem o microcrédito e abre as portas para você poder pegar dinheiro e investir no seu comércio, aí as coisas se abrem, né? Em 2015 a gente conseguiu criar um projeto social. A gente levou a nossa empresa para uma comunidade rural de graça. A gente ministrou cursos lá durante 2 meses e meio, todos os domingos, para 64 pessoas. A forma da gente trabalhar, o comércio, deu certo. Então a gente tem planos de adotar isso aqui em outras cidades.